motor, sem motor. Vai, Dudu! Vai, cupode! Ave Maria!
lá, filma lá. Tentando subir, o outro torado lá embaixo. O outro tá ali esperando a hora. Porque não deu certo. Caramba! Castorzão! Desde ontem aqui. Né? Desde ontem? É sem mexo mesmo?
puxar pra trás. Se eu puxar pra trás, você joga pra cá assim, ó. Não, moço, aí não dá mais não. Vai puxar pra trás lá. Ei, deixa o Adelso vir, O Adelso fica de tudo. Que porra. Pega a bruta, pega a bruta!